falsários que o afogaram no mar da palha. Zona da Expo com tentativa de o incinerar juntamente com as ações do Caldeira. A atestar a veracidade destes factos são testemunhas. Dão sempre esquecido e dona nunca lembrado que tem o seguinte testamento. Tonito patrão, sou eu. Uma centena de árvores de fruto que não tenham caroço, que disso ele já tem que chegar. Toninho Mesquita, essa já não é para mim. Uma pipa de finos bem tirados. Tilauro da Póvoa, este nosso irmão deixa-lhe limoeiros que dê limões de chumbo para os drogados não lhe espetarem as seringas. Madureira, já que o castigo é exagerado, senhor padre, ponha mais um sino. Salomão, 2 mil litros de sonazol para fazer limpeza à sua tapada de monte. O algodão não engana. Carlos Laró, o nosso irmão manda que seja mudado o nome do café, o caçador, para o enxutador. Tomané, uma empresa de transitários, importe-exporte diretamente para a Colômbia. Saraiva, um campo de minas no sentido de aniquilar toda a malta que for pedir para o Carnaval, Santo António, Janeiras, Santo Isidro, etc, etc, etc. Manuel da Neta, um burro para lhe tirar algum trabalho. Hilário, uma cruz de esferovite para não partir os dentes aos fiéis nas suas visitas pascais. Tono Bloca e Zé Laró, o Tono toca o sino, o Zé Laró o violão e o Hilário toca os ferrinhos. Café imigrante, fica com 10 dúzias de pilhas do Duracell e assim o café dura, dura, dura. Quim do Talho, até parece mentira aquilo que aconteceu. O homem fechou o portão e depois, claro, fugiu. Hás de ser castigado por ser antissexual. Será pecado mortal dar 500 paus para o Carnaval? Zé Pocas, um atrelado para trazer o terceiro passageiro no seu carro comercial. Olha o Batata, que seja sapateiro e está tudo muito bem, mas que faça os concertos em casa. Banco da Má Língua, esta aqui é uma anedota de alentejanos. Vocês querem que eu conte? Ah, estão na haver onde crer porque... Ora bem, eu queria não. O falecido deixou em testamento que gostava que eles tivessem o mesmo futuro dos dois caçadores que foram à caça. Eu vou contar a anedota. Havia dois caçadores alentejanos, dois caçadores que não eram caçadores, eram pessoas de mal dizer, estavam no banco da má língua. E um vira-se para o outro e disse: compadre, então, porque é que nós estamos sempre aqui a dizer mal dito e daquilo? E... porque é que nós não haveremos de ir à caça? Diz o outro: oh, compadre, mas nós não temos cães. Compadre, não faz mal. E... um vez ladro eu e outro vez ladro a vosso-me-se. Então, não haveram de resolver e ir mesmo à caça. Pegar nas pingardas e foram à caça. Chegaram à beira do ribeiro e estavam à toca. Compadre, está aqui um buraco, de certeza com ele. O padre de vosso-me-se que teve a ideia, lá de vosso-me-se. O homem lá pegou, pôs uma espingarda, epá, sai com ele, vai, tal. Compadre, que está a provar? E tu está a provar?
Lá foram para a frente e apareceu uma toca muito maior. Compadre, esta toca aqui deve ter dois. A torna a ver até porquê? Se é maior, né? Lá. O outro pegou. Epa, sai dois coelhos, ué. Tal, tal. Epa, compadre. Isto agora é que está a provar. Mas está a correr bem, mais para a frente. E lá for para a frente. Epa, que toca grande que havia de aparecer. Uma toca muito grande, muito grande, muito grande. Compadre. Vamos pousar as espingardas e vamos ladrar os dois. Pousar as espingardas e precisa ladrar os dois. Veio o comboio, matou-os. Ramiro! Ramiro e Lauro! Este é para daqui a 15 dias. Ramiro e Lauro, já que vós matastes os pintacilgos a lavá-los com gasolina, experimentei agora lavá-los com água rasa. Para os menes da passa, um bilhete de ida sem volta para o casal Ventoso. A tornar a ver a porquê. Vides e Cardoso, porque no ano passado queriam deitar a forca ao rio, ficam condenados à cadeira elétrica. Filipe de hoje, quando for chamado a tribunal por ter tratado mal o buraco, ficará com as seguintes testemunhas de defesa: Teixeira Paulita, Carlos Oito e Zé Manuel Bateira. Zé Maria Russo, um diploma de solteirão para que não te aconteça a ti o que aconteceu ao teu cunhado. Neca Rodrigues, um subsídio para dar de comer aos cães vadios. Torno Regador, devido ao seu mau desempenho no Banco da Má Língua, fica com o cargo de repórter da Sport TV. Aurora Capelo e Lourdes Violas, dois par de luvas de boxe para o combate do ano. Tonito 29, já que não deste o presunto ao Teixeira que saiu no número do suplementar, vai ser julgado no Banco da Má Língua. Filha do Arnaldo, Augusta. Quem o falecido provoca, faz parte do seu testamento. Ele dá-te os parabéns pela troca para o segundo casamento. Nelito Pardal, como tens muitos amiguinhos, fica-te em testamento. Escolheres na lingueta aos padrinhos para esse mesmo casamento. Arminda Grila, já que perdeu o saco de treino de praticar boxe, este nosso irmão deixa-lhe, olha o roubo. Tony Buraco, é desconfiado e fino. Ai daquele que lhe deve. Conseguiu transformar no casino aquilo que alguns chamam sede. Gusto Capelo, como o falecido não é fraco, e tu nem és mau diabo, deixe-te para pescar um barco e para remar um escravo. Plainas, para a Rádio Baril e seu patrão, que há muito chateiam o povo, fica-lhe a força de um cão e uma passagem para o Kosovo. Rodolfo, o Rodolfo também é herdeiro, ele também é de Pedro Ido. E como tem pouco dinheiro, fica com os euros do falecido. Que Macedo! Tenha cuidado, Macedo. Não se anda a meter nelas. Dos seus quais não tenha medo. São só umas ferradelas. Ah. Zé Pijão, já que fiscalizas a madeira do Diamantino, ficas a ocupar o lugar do Bloca na Cerne. Magalhães, um raio de luz para o proteger da sombra do presidente. Meirinho, um fato preto para não ser visto nas suas escapadelas noturnas. Eu precisava de um. Fátima Queija, este nosso irmão deixa-lhe um novo apelido,
Fátima Lewinsky. Paulita Teixeira. Olha o que fez o Teixeira. Virou-se para a poesia. Mas para o que ele tem jeito, é mesmo para a copofonia. É, eu também entendo. Grupo Desportivo de Pedroedo. Com o Ramiro era para subir. Com este é para se manter. Mas com os diretores a gerirem, o mais certo é de serem. Padre Mota. Anda virado para o sino. Armado em pobrezinho. Passa por ser ele o fino à custa do Zé Povinho. Domingos Pita. Fostes um diretor falhado. Por aquilo que eu vi, acabaste escorraçado. Ninguém gostava de ti. Drupa. Ao ver esse barulho todo, pensei do Polaina ser preso. Mas tu fizestes um acordo. Do falecido tens desprezo. Mário Gorilo. Com o vinho sai a geneira. É que não sabe o que faz. A mulher dá-te tareia. Toma cuidado, rapaz.